Seja muito bem-vindo ao nosso canal, eu sou Marvin Viana e nesse vídeo de hoje vamos falar sobre o Papa São Zeferino, que lutou para trazer a verdade e libertar o povo cristão das mentiras pregadas em seu tempo. Mas antes de falarmos desse grande santo, façamos a nossa oração inicial, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês e que me ouves. Adoro-te com profunda reverência e peço-te perdão dos meus pecados e a graça para fazer com fruto esse tempo de oração. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Zeferino era romano, filho de Abônio. Ele assumiu no século II a cátedra de Pedro, num período de grande perseguição para os cristãos, tanto assim que seus 13 antecessores morreram todos mártires. O Papa Zeferino exerceu o pontificado por 18 anos. Foi o 14º Papa a substituir São Pedro. Enfrentou um período difícil e tumultuoso, com perseguições aos cristãos e heresias entre eles próprios, que abalavam a igreja mais do que os próprios martírios. As heresias residiam no desejo de alguns em elaborar, só com dados filosóficos, o nascimento, a vida e a morte de Jesus Cristo. A confusão era generalizada. Uns negavam a divindade de Jesus Cristo, outros apresentavam-se como a própria revelação do Espírito Santo, profetizando e pregando o fim do mundo, mas o Papa Zeferino, que não era teólogo, foi sensato e amparado pelo poder do Espírito Santo, livrou-se dos hereges, para isso uniu-se com grandes sábios da sua época, como Santo Irineu, Hipólito e Tertuliano, dando um fim ao tumulto e livrando os cristãos da mentira. O seu grande mérito foi ter valorizado a capacidade de Calixto, um pagão convertido e membro do clero romano, que depois foi seu sucessor. Determinou que Calixto organizasse cemitérios cristãos separados daqueles que eram pagãos, isto porque os cristãos não aceitavam cremar os seus corpos e também queriam estar livres para venerar os seus santos mártires. O Papa Zeferino conseguiu que as nobres famílias cristãs, possuidoras de tumbas amplas e profundas, as transferissem para a igreja. Assim, Calixto começou a fazer galerias subterrâneas, ligando umas às outras. Nas laterais, foi abrindo túmulos para os cristãos e para os mártires. Todo esse complexo deu origem às catacumbas, mais tarde chamadas de catacumbas de Calixto. Este foi o longo pontificado de Zeferino, encerrado pela intensificação às perseguições e pela proibição das atividades da igreja, impostas pelo imperador romano Severo VII. O Papa Zeferino foi martirizado juntamente com o bispo Santo Irineu em 217 e foi sepultado numa capela nas catacumbas que ele mandou construir em Roma, Itália. Que esse grande santo nos ajude a buscar a sabedoria de Deus em primeiro lugar e assim nos levará à santidade e nos libertará de todas as mentiras. Amém? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Curte, compartilha, se inscreve no nosso canal, se segue nas redes sociais e pela intercessão de São Zeferino, não se esqueça, hein? Persevera!